Salve, salve, galera! Johnny MZS na área mais uma vez para trazer o Cloud Game News com várias informações. Vamos falar sobre jogos grátis, Call of Duty no Game Pass, xCloud, Boosteroid, GeForce Now, novos jogos no GeForce Now e no Boosteroid. Também vamos falar sobre anúncios no GeForce Now da Abia, né? Você vai saber como que tá funcionando, inclusive já começou a funcionar. E também sobre as filas, mais uma vez sobre COD, né? As filas do xCloud parece que diminuíram, parece que a Microsoft investiu mais nos servidores e trouxe filas menores para esse grande lançamento aqui do COD. E também vamos falar sobre xCloud nas TVs LG, parece que o Red PHX descobriu aí que a Microsoft pode estar desenvolvendo o aplicativo para LG TV. E eu vou distribuir também nesse vídeo um código de 3 dias do Boosteroid Cloud Gaming para você testar lá e ver como que tá funcionando para você. Deixa o like, se inscreve e vamos lá. Bom, começando aqui com jogos grátis da Epic Games, temos Moving Out disponível no GeForce Now. Você vai poder jogar ele na nuvem aqui pelo GeForce Now, então já resgata para ficar na sua conta. É um joguinho muito divertido, cara. E também temos para semana que vem Witch It e Ghostwire Tokyo, o único jogo aqui da semana que vem por enquanto compatível com o Cloud Game é o Ghostwire Tokyo, que tá disponível aqui no Boosteroid pela Epic Games. E aí, né, resgata para ficar na sua conta para você poder jogar no Boosteroid. Falando ainda sobre Boosteroid, inclusive, temos um código de desconto válido por tempo limitado. Até domingo você consegue economizar 30% na assinatura e pagar €10,49. O preço é pouco visto do Boosteroid, né? Já foi visto até mais barato que isso quando ainda era um plano standard, mas agora como Ultra é difícil encontrar esse valor, né? É difícil não, é impossível, né? Sem o meu código Johnny30 e o link que está na descrição dos comentários, clica, cadastra no Boosteroid e utiliza o código para você assinar 30% off na assinatura, lembrando que não tem servidores ainda no Brasil nesse momento, mas a previsão é que chegue no início de novembro, né? Então, se assinando agora, você tem 30 dias, você já vai pegar o começo dos servidores do Brasil. Se concretizar essa data do início de novembro, eu ainda não conversei com o pessoal novamente para ver qual é a data definitiva, né? Se já existe essa data, mas assim que eu trouxer, assim que eu souber, eu trago novidades para vocês. E como vocês sabem, né? Chegou aqui no Boosteroid Call of Duty, né? Pela loja da Battle.net e pela Steam e também pela loja do Xbox, né? Já tava aqui o jogo mais cedo, né? Call of Duty. E é um inicializador único, né? Então você executa aqui Call of Duty no Xbox, né, pela loja do Xbox, Battle.net ou Steam, e você vai poder jogar tanto o Warzone, o MW3 e o próprio Black Ops 6, que acaba de ser lançado. Para jogar pela Battle.net, né, você vai precisar comprar o jogo, pela Steam também você precisa comprar o jogo, mas pela loja Xbox você precisa apenas da assinatura do PC Game Pass ou Game Pass Ultimate para poder jogar na nuvem aqui do Boosteroid, e também vai funcionar isso para o GeForce Now. Também foram adicionados aqui os jogos World of Tanks, gratuito, né? Cronefall, Kingdom, Two Crown, Lear's Bar, U-Boat, Mechabellum, Forever Winter e Tiny Glade. Eu não sei se esses jogos aqui já não tinham sido adicionados antes, né? Mas fica aí para você ficar ligado aí dos últimos jogos que chegaram. E também aqui pela aba Install também tivemos novos jogos disponíveis, que é o Beyond Good and Evil, 20º aniversário pela Steam, tá disponível aqui. Assassin's Creed Mirage também tá disponível pela Steam. E a partir daqui são jogos que já tinham chego aí, eu já tinha trazido para vocês, que é o Metaphor, Dragon Ball Sparking Zero, One Piece e assim por diante, né? Então esses são os jogos dessa semana do Boosteroid. E com certeza com destaque ao COD mais uma vez, que é o grande lançamento multiplataforma, literalmente, né? Tá chegando em todas as plataformas para você jogar em nuvem. E inclusive foi uma notícia aqui do canal, né? O jogo realmente tá multicloud, né? Disponível no xCloud no dia do lançamento hoje. A gente já vai falar sobre filas. No GeForce Now também já está disponível desde ontem à noite.
E no Boosteroid também está disponível. Day One também chegou no Boosteroid. Então, os três maiores serviços de cloud receberam o Black Ops 6, né? Falando em Game Pass aqui, né? Eu trouxe uma promoção aqui nas redes sociais. Xbox Game Pass Ultimate. Tava mais barato que isso, né? Com um cupom, mas o cupom acabou. E agora está custando R$49,99 na nuvem, né? Ainda tá mais barato do que comprar direto pela Microsoft. Então vale a pena, vou deixar o link aí para vocês na descrição dos comentários. E também tem o PC Game Pass, que também tá mais barato na nuvem, se eu não me engano. Aqui, só que apenas 3 meses a princípio. Então se você quiser assinar 3 meses de PC Game Pass, né, e EA Play, tá custando R$89,99 na nuvem. Acredito que ainda sai mais barato também do que pela Microsoft. É só usar o link da descrição e dos comentários. COD no xCloud, então para quem não abriu ainda, eu deixei aberto aqui, né, só para vocês terem uma ideia de como está funcionando. E uma coisa, eu ainda não joguei, né, cara, eu só abri a tela de menus aqui. Quando você executa o Call of Duty Black Ops 6 dentro do xCloud, você vai abrir esse menu aqui onde tem todos os jogos, ou quase todos os jogos aqui da franquia, né? Call of Duty Black Ops 6, Warzone e MW3. Os três estão disponíveis em nuvem para você jogar. Então você vai executar o Call of Duty Black Ops 6 e você vai escolher qual que você vai jogar, né? Ah, eu quero jogar Black Ops 6, Warzone ou MW3. Uma outra coisa interessante a se falar é que, vamos sair aqui para vocês terem uma ideia de filas. Então, aquilo que eu falei, né? Quando você executar o Black Ops 6, você pacote multigeração, aí você vai ter todos os jogos, aí os três jogos, né? Para você jogar os outros que estavam ali embaixo, a princípio não vai dar para você jogar, né? Vai que na sorte dá, mas eu acho que não dá. Então, agora eu quero mostrar o tempo de fila, né? Então, mais cedo aí, né, logo após o lançamento do jogo, no serviço, tava tendo 1 minuto de fila e para menos, né, cara, 30 segundos, 50 segundos, 1 minuto no máximo de fila no lançamento. Isso realmente, cara, não acontecia, tá? Então a Microsoft tá de parabéns porque ela preparou os servidores para receber esse grande lançamento aqui de jogos no xCloud. E não é porque as pessoas estão menos interessadas, elas realmente estão interessadas nesse jogo e a Microsoft, de alguma forma, preparou os servidores que já existem para receber esse grande número de usuários para jogar. Agora, estamos tendo 15 minutos e acaba sendo pouco, né, cara? Pelo que a gente já viu com FIFA, com GTA no passado. Claro que 15 minutos ainda é um saco esperar. Não vou dizer, né, não vou mentir, é um saco esperar, né, cara, 15 minutos, mas comparado com o que a gente já viu no passado, tá mais tranquilo, né, o pessoal me mandou um print aí 7 minutos, 6 minutos, mas agora horário de pico, né, gravando aí 8 e pouco da noite, 15 minutos de fila. Em outras épocas teríamos 50 minutos para mais, mesmo pagando a assinatura do Game Pass Ultimate, né. Então 15 minutos... Tá tranquilo, né, nesse momento. Claro que tem que melhorar, né, cara, independente de agora ter diminuído, a gente tem que exigir que tenha zero, tenha 1 minuto de fila, que é o tempo, cara, de você abrir ali, dar uma olhadinha no celular e começar a jogar, né, você paga assinatura para isso. Mas dá para dizer que a Microsoft se preparou para esse jogo, para esse grande lançamento, porque 15 minutos de fila em horário de pico não é nada. E aí eu mostrei aqui um print, né, no próximo do horário de lançamento, 1 minuto de fila para entrar aqui, menos de 1 minuto, né, deu, sei lá, 18 segundos, 20 segundos para entrar, muito pouco tempo para entrar no dia do lançamento do jogo. Vamos acompanhar no final de semana, né, sábado e domingo também, são dias e horários que o pessoal tá muito interessado também em jogar, tá em casa, né? Tá todo mundo em casa, o pessoal que tava na escola, o pessoal que tava no trabalho. E aí, pode aumentar as filas, vamos acompanhar para ver se vai aumentar ou se 15 minutos é o limite, né? Comenta aí quanto tempo de fila você tá pegando na xCloud com o lançamento de COD. E, cara, como eu prometi ontem para vocês, eu quero ver como estão as filas de Forza Horizon 5, né?
porque a gente, né, eu prometi que eu ia fazer uma comparação e eu quero ver como estão essas filas no horário de pico do lançamento aí, do dia do lançamento do COD. Uma prova de que a Microsoft colocou mais servidores disponíveis para COD, tá? Pode ver que abrindo aqui o Forza Horizon 5, temos 20 minutos, diferente de 15 minutos do COD, né? Temos 5 minutos a mais para esperar para jogar Forza. Então a Microsoft direcionou os seus servidores todos para COD. Todos não, né? Mas grande parte deles para COD. E talvez até tirou um pouco de servidores para outros jogos, né? Obviamente eu estou falando aqui da minha cabeça como que funciona, né? Eu não estou lá dentro do servidor, eu não sei como a Microsoft programa isso, né? Como que ela faz essa gestão, mas dá para ver aqui pelas filas, que é mais ou menos assim que acontece, né? E que assim talvez ela tenha se preparado, além de talvez ela ter até aumentado, feito um upgrade nos servidores já existentes. Vamos abrir Fortnite, que eu sempre digo aqui, né? Microsoft tem uma parceria com a Epic Games para trazer Fortnite, então a Epic Games provavelmente paga para a Microsoft para ter esses servidores em nuvem disponível, né? Mas olha só, Fortnite, 20 minutos de fila. Então, parece que realmente os servidores estão direcionados para COD no dia de hoje, né? É aquele negócio, né, cara? Um lançamento, as pessoas vão se interessar mais pelo jogo do lançamento e depois vai diminuindo o interesse, né? Vai se espalhando o público novamente. Eu acho uma boa estratégia se for isso que a Microsoft está fazendo e realmente ela se saiu bem nesse lançamento. No GeForce Now também, né? Então, Battle.net, Steam e Xbox também agora tem Call of Duty Black Ops 6 e toda a gama de jogos ali. Acredito, né, que o Warzone também está funcionando e o MW3 acho que já tinha chego no GeForce Now. Red PHX fez uma descoberta aqui, né? Especulação. O cliente oficial da xCloud para TVs LG, WebOS, pode estar em desenvolvimento. Fonte, o próprio site do xCloud, né, da semana passada ou retrasada, essa informação é do dia após o Cloud Gaming News da semana passada. Então, aqui o código, você vê aí embaixo, né, você vê que ele descobriu realmente, né, que, ó, tem Tizen OS ali e tem Web OS, né, então realmente a Microsoft pode estar desenvolvendo esse aplicativo para as TVs LG e em algum momento ele pode ser lançado, não sabemos quando, né? E qual o estado desse desenvolvimento, se está avançado, né? Ou se está inicial ainda, porque é apenas um pedaço de um código, né? De desenvolvedor que não dá para, que não indica muito mais do que apenas um sistema operacional onde esse aplicativo pode estar sendo desenvolvido. Comenta o que você acha, se você está ansioso para a chegada xCloud na LG TV. Sobre GeForce Now, então tivemos a chegada do COD, como eu falei, e mais jogos, nove jogos compatíveis aqui, que é Worshippers of Cthulhu, No More Room in Hell 2, Romancing Saga 2, Windblown, Call of Duty Black Ops 6 e Call of Duty HQ. Agora sim, como eu falei, né, inclui Call of Duty MW3 e Warzone disponível aqui pelo Game Pass no GeForce Now, Duckside, Off the Grid e Selaco também estão disponíveis essa semana no GeForce Now. E esses são os jogos, lista disponível no site cloudgamesbr.com. E por último, temos os anúncios do GeForce Now da Abia. Chegaram, né? Você pode ver que já está rolando um anúncio e esse anúncio, por enquanto, é da própria Abia, né? Não sei se hoje, né? Isso aqui foi de ontem ou antes de ontem. Não sei hoje se já está rolando anúncio de terceiros, mas esse anúncio específico é da própria Abia e as filas, por enquanto, não mexeram em nada, não mudaram, né? Continuam grande e continuam um tempo de espera muito alto. Mas é o início, né, cara? Quando lançou aí o plano grátis com anúncios do GeForce Now americano, também demorou aí uma semana, mais ou menos, para começar a diminuir as filas. E eu trouxe vídeo aqui no canal e realmente diminuiu consideravelmente as filas. Dá para esperar tranquilo lá no GeForce Now americano para você jogar de graça, só que é uma hora, né? Diferente daqui que é meia hora. Mas, enfim, a gente entende, né, que plano grátis é apenas para teste, né, e tal. Se esses anúncios servirem
para realmente diminuir as filas, né? Aqui tá vendo 300 pessoas na fila, só que é aquele negócio, fica 300, 200 pessoas, demora um tempão, né, para abrir espaço. Então, tem que realmente servir para diminuir filas, né? Para pagar os servidores gratuitos. Aí vai valer a pena, senão você vai estar vendo anúncio ali para nada. Esperamos que isso resolva, isso ajude o pessoal que quer jogar gratuito, apesar de ser só meia hora, né? Só para teste mesmo, mas até para quem quer testar, né, cara? Você não quer ficar ali 5 horas numa fila, 3 horas numa fila para jogar 30 minutos de teste para nada. Então coloca os anúncios, libera ali, daqui 5 minutos o cara consegue jogar, né? No máximo 5 minutos. Aí tá tranquilo, até pra testar, o cara abre lá, vê como é que é o serviço, como que funciona, e aí vai querer assinar ou não. Enfim, essas são as notícias de hoje. Se puder deixar o like, se inscrever no canal pra continuar acompanhando novidades sobre Cloud Game. Durante esse vídeo você viu os códigos passando na tela, e no final você junta todos eles e forma um código de 3 dias do Boosteroid de assinatura. Apenas uma pessoa vai conseguir resgatar. Deixa o like, tamo junto, valeu e até a próxima!